Talvez esse vlog fique meio doido, mas hoje é outro dia, só que eu esqueci de contar o perrengue que eu passei pra conseguir chegar no tour ontem, então vou contar pra vocês agora. Eu tinha que ir pro Beverly Hills Hotel, e que lá era o ponto de encontro, e eu tava sozinha, como eu já falei pra vocês, foi o dia que eu passei o dia inteiro sozinha. Cheguei lá, falei na recepção que tinha um tour pro Hollywood, e não tinha ninguém com plaquinha me esperando. Eu pensei, será que foram embora? Aí eu me atrasei. Aí eu tive que falar com o recepcionista, e eu aprendi que recepcionista é concierge, mas não sei como é que se fala a pronúncia certinha em inglês. E aí ele não tava entendendo o que eu tava falando, entendendo, mas tipo assim, ele tá, mas qual é a empresa? Alguém tinha que te buscar aqui, e eu tentando explicar. Aí eu dei o número da empresa pra ele ligar. Aí eu pensei, você pode ligar pra esse número? Ele, ah, claro! Aí ele ligou pra empresa, e a empresa explicou pra ele que o ponto de encontro não era na porta do hotel, era tipo descendo na esquina. E eu nunca vou esquecer essa palavra, então você já guarde ela também, que é the corner, que é esquina. Ele explicou o endereço, tipo, descendo, era só descer uma ladeirinha e ficar na esquina esperando. E eu fiquei desesperada, que ele começou a explicar o endereço. E eu, E aí quando ele falou assim, tá, você pode ir. Aí eu pensei, meu Deus, me lasquei, porque eu não entendi nada do que o cara falou. Tipo, eu achei que eu tinha entendido, mas na hora que ele falou assim, vai, eu me desesperei. Aí eu falei, tipo, ah, tem alguém que pode ir comigo até o ponto de encontro? Ele, ah, peça pro valete, que é o carinha que fica ali na manobrando o carro. Eu, ah, claro. Aí eu fui explicar pro valete pra ele me levar e eu não sabia explicar. E aí eu comecei a entrar em desespero porque eu pensei, vão me deixar aqui, eu vou perder o tour. Mas eu não tinha tanto desespero assim porque eu tinha o endereço da minha prima que ela tava no estúdio gravando. E aí quando eu cheguei pro valete pra pedir pra ele me levar pro ponto de encontro, eu não sabia explicar muito bem. Aí eu falei, the lobby guy, tipo, o cara do lobby, não existe isso, era o concierge. Aí eu tive que. Aí depois que enrolei, enrolei, tipo, conversando com ele, tipo, tentando explicar e explicando que eu não falava inglês direito, comecei a ficar nervosa. Aí eu falei, você pode ir comigo lá na recepção pra ele poder explicar? Aí o cara apareceu, ele tinha saído e voltou. Aí explicou pra ele. Aí eu falei, você pode, por favor, ir comigo lá no ponto de encontro? Ele, ah, sim, claro. Aí quando a gente tava indo no caminho, a mulher da empresa do tour tava subindo pra ir me buscar, tipo, me encontrar. Aí foi o alívio, mas a sensação desesperadora de você achar que você vai perder o ponto de encontro só porque você não consegue se comunicar. E certeza que alguém deve ter pensado, ah, porque não usou o Google Tradutor. Na hora do desespero, você não lembra de celular, você não lembra de aplicativo, não lembra de Google Tradutor. Você só quer que baixe ali o curso de inglês inteiro na sua vida para você conseguir se comunicar. Mas no fim das contas, eu tava quase desistindo, me desesperando, pensando que eu tinha que desistir do tour e tal. E acabou que deu certo, consegui chegar no lugar que tinha que chegar. E agora vocês vão ver tudo que eu passei ontem, o tour, como que é, um pouco do tour pro Beverly Hills, Hollywood e Bel-Air. E um passeio ali pelo Hollywood, a Casa da Fama. Vocês vão ver no vlog. Bora lá. No finalzinho do tour, ele dá uma paradinha pra ir no banheiro. E a minha opinião sobre o tour é a seguinte: se você gosta de filmes, quer saber onde os artistas moram, onde foram gravadas cenas, ter a chance de talvez ver algum artista saindo de casa, vale a pena fazer o tour. Mas se você não interessa, se interessa em saber onde os artistas moram, esse tipo de coisa, eu acho que talvez valha só pela experiência. Mas basicamente o tour passa por Hollywood, Beverly Hills e Rodeo Drive, que é tipo aquela rua mais famosa, onde tem várias lojas super caras. Eu acho que vale a experiência, mas eu não faria novamente. Mas, mais uma vez, vale a experiência porque você nunca sabe se você encontra algum famoso durante o tour. E se você não fala nada de inglês, eu acho que vai ser um pouco difícil você entender o que o cara tá falando, mas pelo menos você consegue entender os nomes dos artistas que ele vai falar, onde mora, o que foi gravado. De qualquer forma, eu juro que eu acho que vale a experiência. Vou repetir isso sempre porque pra mim viagens são oportunidades de viver coisas únicas, então vale a pena. Depois do tour, ele deixa a gente aqui perto do Madame Tussauds e aí tem uma CVS, que é uma farmácia, e farmácias americanas sempre valem dar uma passadinha, então vamos lá. Na outra vez que eu vim aqui, em 2011, eu fui na Target, que pra mim é o melhor lugar pra comprar maquiagem. Porque é muito, muito, muito mais barato. Aqui nas farmácias ainda é barato, mas no Target é muito mais. E
saindo da CVS, do lado da Madame Tussauds, tem uma loja de souvenirs, que é tipo tudo de Hollywood. É pra você perder todo o seu dinheiro aqui. Os Funkos são tipo 12 dólares, 16 dólares. Tem almofada, coisa de gravação. Surreal o tamanho disso aqui. Agora entrando no Madame Tussauds, do lado de fora tem vários personagens que cobram para tirar foto. E a entrada até o elevador é diferente. You better work. Tá demorando aqui agora pra fazer minha foto. Uma dica pra comprar coisas da Califórnia em Hollywood: compre aqui no final do Madame Tussauds, que eu comprei lá na frente e paguei muito mais caro. Tipo, essas coisinhas são 5 dólares, eu paguei 15. Tô me sentindo muito roubada. Sério, tudo 5 dólares, eu tenho indignada. E do lado do Madame Tussauds, teatro chinês, olha como ele é incrível, é enorme. Eu não sei se pode entrar lá dentro ou se tem alguma coisa, mas enfim. E aqui é onde tem o tapete vermelho e o Dove Theater, que é o teatro onde tem a entrega do Oscar e as pré-estreias são aqui. Dei uma passadinha ali no Forever 21, não tinha nada que eu tinha gostado. E eu queria dizer que eu tô tão feliz porque eu passei esse dia inteiro sozinha aqui em Hollywood. E tipo, tô super me virando, conseguindo falar, pedir as coisas, perguntar, me comunicar. Mesmo com o perrengue que eu passei no começo do dia. Mas o perrengue foi pra mostrar que eu quase desisti, eu pensei não vim mais. Porque eu fiquei apavorada de não conseguir me comunicar. Mas foi pra mostrar que às vezes a gente dá uns tropeços, pra mostrar que vale a pena seguir em frente. E agora eu vim num lugar aqui que eu não... Ah, eu acho que é onde eu vi o Igor Saringer deu essa dica de ver o letreiro daqui. Vou lá olhar. Aqui é tipo um shopping, um mall, sei lá, que fica entre o teatro chinês e a Forever 21. E você tem uma bela vista do letreiro de Hollywood. E pra quem, assim como eu, tem medo de se comunicar em inglês, duas frases que você precisa aprender, que é do you have any... Taranã, tipo, do you have sugar, do you have... Quando você quer perguntar alguma coisa de roupa ou sapato ou alguma coisa. E could you take a picture of me? E aí a pessoa vai tirar uma foto sua, se você estiver sozinho, como eu tô agora. E o teatro chinês à noite fica assim, todo iluminado. Só olhem a situação do quarto nos dias de compras, que eu não tive tempo de arrumar, saí jogando tudo no quarto e saindo de novo. Vou ter que fazer um vídeo completo pra vocês mostrando tudinho que eu comprei.
E você pode ir no observatório, vale a pena também, a gente vai lá daqui a pouco. Mas aqui já dá uma super foto, inclusive se você quer saber como eu fiz a minha foto aqui, para o símbolo parecer mais perto, vai lá no meu Instagram.